Nesta emocionante história, vamos explorar o poder do silêncio e como a paciência e a sabedoria podem transformar vidas. A vida é repleta de momentos em que somos desafiados a falar, agir e reagir. Mas nem sempre percebemos o valor do silêncio em meio a essas situações. Através desta parábola inspiradora, aprenderemos que muitas vezes é no silêncio que encontramos as respostas mais profundas e significativas. Em uma pequena vila chamada Serenidade, vivia um sábio ancião chamado Benjamin. Sua presença era conhecida por trazer calma e sabedoria aos moradores da região. A vila era um lugar tranquilo, onde todos se conheciam e valorizavam a paz e a harmonia. Certo dia, porém, um jovem e impetuoso forasteiro chegou à vila. Seu nome era Gabriel, e ele se gabava de suas habilidades e conhecimentos, desafiando a sabedoria de Benjamin em um debate público. O jovem forasteiro, cheio de si mesmo, provocou o sábio ancião com perguntas complexas e argumentos desafiadores. Esperava mostrar a todos que era mais inteligente e perspicaz do que qualquer um na vila. No entanto, Benjamin permaneceu em silêncio, ouvindo atentamente cada palavra do jovem. Sua expressão serena e seus olhos penetrantes transmitiam uma calma incomum, deixando Gabriel intrigado. Enquanto o jovem continuava a falar e esperava uma resposta, o silêncio de Benjamin se prolongava. Os moradores da vila começaram a ficar inquietos e curiosos sobre o motivo de o sábio não se defender ou refutar os argumentos do forasteiro. Por fim, após um longo momento de reflexão, Benjamin quebrou o silêncio com serenidade. Com uma voz calma e gentil, Benjamin compartilhou sua resposta. Ele olhou nos olhos de Gabriel e disse: "Meu jovem, percebo sua sede de conhecimento e sua ânsia por mostrar suas habilidades. Mas a verdadeira sabedoria não reside na exaltação de si mesmo, nem na busca por provar superioridade intelectual sobre os outros. A verdadeira sabedoria é encontrada na humildade, na capacidade de ouvir, aprender com os outros e reconhecer que sempre há mais a ser descoberto e compreendido." Ao invés de encher o mundo com suas palavras e argumentos, permita-se mergulhar no silêncio interior. Nele você encontrará a essência de sua alma, suas inquietações mais profundas e os caminhos para a verdadeira compreensão. Não tema o silêncio, pois é nessa quietude que as respostas se revelam. Aprenda com a natureza ao seu redor, que fala sem palavras e ensina grandes lições em seu constante movimento e transformação. Da mesma forma, aprenda a ouvir o coração dos outros, acolhendo suas histórias e experiências sem julgamentos ou pretensões. Entenda que não é a quantidade de palavras que você profere, mas sim a qualidade de seus pensamentos e ações que deixam uma marca no mundo. Que suas palavras sejam sempre uma fonte de inspiração, sabedoria e compaixão para os outros. Lembre-se, meu jovem, que ser sábio não é demonstrar superioridade, mas sim cultivar humildade, paciência e compreensão em seu coração. A verdadeira sabedoria está em abraçar o silêncio como uma ferramenta de crescimento interior e conexão com o mundo ao seu redor. As palavras de Benjamin ecoaram na mente de Gabriel, tocando seu coração de uma maneira profunda e significativa. Ele se sentiu transformado pela sabedoria do ancião e pela lição do poder do silêncio. A partir desse momento, Gabriel começou a perceber o valor de ouvir mais do que falar, de aprender com a experiência dos outros e de encontrar respostas não apenas na voz alta, mas também no silêncio que habita dentro de si mesmo. A jornada de autodescoberta e crescimento interior estava apenas começando, e Gabriel percebeu que a verdadeira sabedoria estava além das palavras e se revelava na serenidade do silêncio. A atitude de Benjamin ensinou ao jovem forasteiro e aos moradores da vila uma lição valiosa sobre o poder do silêncio. O silêncio não é uma fraqueza,
mas uma ferramenta transformadora que nos permite refletir, compreender e responder com mais sabedoria. É um lembrete de que nem toda batalha precisa ser travada com palavras, e que o verdadeiro poder reside na serenidade da mente. Após essa experiência, Gabriel passou a visitar Benjamin regularmente, em busca de novos ensinamentos. O jovem forasteiro percebeu que sua sede de conhecimento não estava no alarde de suas habilidades, mas sim na busca por uma sabedoria verdadeira e duradoura. O silêncio e a paciência do sábio ancião foram como uma luz que iluminou o caminho de Gabriel, levando-o a uma jornada de autodescoberta e transformação. Com o passar do tempo, a Vila de Serenidade foi tomada por uma atmosfera ainda mais tranquila e acolhedora. As pessoas aprenderam a apreciar o poder do silêncio como uma ferramenta de cura e transformação. Ouvir mais e falar menos tornou-se um hábito comum, permitindo que as palavras ganhassem mais significado e que os relacionamentos se fortalecessem com uma comunicação mais empática e compassiva. Ao final desta história, somos convidados a refletir sobre o poder do silêncio e a sabedoria transmitida por Benjamin a Gabriel. A jornada do jovem forasteiro nos ensina que a verdadeira sabedoria não está em demonstrações vazias de conhecimento, mas sim na humildade, na escuta atenta e no respeito pela sabedoria dos outros. O poder do silêncio se revela como uma ferramenta transformadora capaz de proporcionar uma conexão mais profunda com nós mesmos e com o mundo ao nosso redor. É nesse espaço de quietude interior que encontramos respostas para nossas inquietações, compreendemos nossas emoções e encontramos clareza em nossos pensamentos. Assim como a Vila de Serenidade se tornou um lugar de acolhimento e aprendizado, podemos aplicar a lição do silêncio em nossas vidas. Ao cultivarmos momentos de reflexão e contemplação, abrimos espaço para o autoconhecimento, a empatia e a compreensão das experiências dos outros. Quando somos capazes de ouvir verdadeiramente, sem interromper ou julgar, estabelecemos conexões mais autênticas e significativas com as pessoas ao nosso redor. Nossas palavras se tornam mais poderosas e impactantes, pois são proferidas com intenção e sabedoria. Além disso, o silêncio também nos ensina a ser pacientes, a aguardar o momento certo para agir e a encontrar equilíbrio em meio ao turbilhão de pensamentos e emoções. Aprendemos que nem todas as respostas precisam ser dadas imediatamente e que há um tempo para escutar e um tempo para falar. Portanto, que possamos aplicar a lição do poder do silêncio em nossas vidas diárias, buscando momentos de introspecção, escuta atenta e compreensão. Que cada um de nós encontre serenidade no ruído do mundo e descubra que, no silêncio, reside a verdadeira sabedoria e o caminho para uma vida mais plena e significativa. Assim como Benjamin tocou o coração de Gabriel com sua sabedoria, que possamos também ser inspiração e guia para aqueles ao nosso redor, cultivando a paciência, a empatia e a serenidade que o poder do silêncio nos proporciona. Que a história de Benjamin e Gabriel ecoe em nossos corações como um lembrete constante de que a verdadeira sabedoria não está nas palavras faladas, mas naquelas que ecoam em nossas ações e na compreensão silenciosa que compartilhamos com o mundo. Que possamos encontrar a força do silêncio como uma aliada em nossa jornada de autodescoberta e crescimento interior, tornando-nos seres mais sábios, compassivos e conectados com a essência da vida.